Vocês são uns trouxas! Nem chegam perto do PUBG de PC! Vocês são cornos! Por quê? Porque jogam Free Fire, então automaticamente você é corno! Temos gráfico mais simples! Conseguimos mais FPS e menos lag! Ah, vocês usam reboot, mira automática, seus noobs! Não tem habilidades! Mas nós temos mais jogadores! Mentira! Vocês são um clone mal feito de nós! E vocês são a cópia do H1Z1! Nós temos o Piozinho! E nós o Tecnoche! Tecnoche joga PUBG de PC, seus trouxas! Mas ele já jogou uma vez o de celular! Zoada da pega! Será que um idoso não pode mais dormir nessa bodega? As crianças de hoje em dia... Ai meu Deus, minhas costas!